quê? Vamos, galerinha, bora, bora, bora! Ah! Bora, Dora Aventureira, bora! Uhul! A galera pra onde aqui, Val? Desce aqui? Tá. E aqui, o que eu faço? É o quê? Vai, vai! Dora, Dora, Dora Aventureira! Aleluia! Aleluia! Olha aqui, gente, que linda matagal! Cuidado aí, vó! Quase que eu caí aqui ainda! Passa aqui, vó! Vó, passa aqui! Essa aí balança mais! Mas não é fundo! A pedra não é funda! Aqui não é fundo pra poder cair! Tá aí, tá. Pedra, né? Vai. Vai, não vem pra cá. Seu pau não dá pra entrar aqui. Sim. Verdade, vó. Vocês estão ouvindo, gente? Né? Vamos lá, aqui. Olha lá. Vou entrar o começo. Por isso se chama caminhada até a cachoeira. Eu caio, gente, para o marinho. Olha aqui, gente, a árvore caiu. Caiu. Não, tá forte a água? Vai, vó. Ai, todo exercício que eu não fiz o ano inteiro, tô fazendo aqui. Bora, galera! Que lindo! Eu tô quase caindo. Ô, mãe, o Tarzan vive aqui, viu? O Tarzan sobe. Comer? O que é isso? É tomate, vó? É tomate? Vai, mãe! Não pare! Não pare de derramar! Aê! Olha a perna do céu. Tira a foto nossa! Olha lá, vai caiu. Deu no buraco, no buraco. Mãe, Tá dentro. então, tá? Piolho. Filmando ele. Vou tirar foto da foto. Eu filmei! Eu filmei! Eu filmei, eu filmei! Filma um bagulhozinho, Não é, cara.
Senta lá nessa cachoeirinha lá embaixo. Ó a foto. Ju, Tô de pé, ó a foto. tô de pé. Vai. Meu Deus, o pai vai dando. Muito de perto não, Matheus. Pera aí. Ah, de longe, de longe. Normal. Ah, Gelada, Ju, água. Gelada. tá gelado? Olha lá. Que delícia. Até a foto. Foi gravado no final. Filmado, gravado, registrado, fotografado. Eu nem na cor, eu vou ver. Lá, Ju, olha lá. Oxi. É bom por causa da cor. Adão! Jornal Fonseca é avistado o Adão entre a correnteza. Fala isso, dá fora. Tá gravando? A Ju é corajosa. Não, não sei. Ó o lambari, Ju. O lambari. Ah! Você pescou aí já?